Mano, isso aqui, para quem não entendeu, para quem não entendeu isso aqui, os meus moderadores mandaram assim. Mano, isso é um pinto? O que, que tem a ver com pinto isso aqui? Eu não sei. Mas para quem não entendeu, ai, eu deixo gente burra primeiramente, tá? Segundamente. Segundamente. É só vocês pararem e, e pensar. Só que a burreza de vocês fala mais alto, né? Tudo bem, tá desculpado. Vocês conseguem ver isso aqui azul? Vocês conseguem ver esse símbolo azul? Agora vocês conseguem associar que é a mesma coisa? Ou vocês são burro ao ponto de não conseguir ver que é a mesma coisa? Olha símbolo da baguncinha, símbolo da pulseira. Gente, vocês não tinham pensado nisso? Nem você, Dedé! Ai, que burrice! Eu dei gente burra! Nossa, já não basta o Leandro e o Morfeu, gente. Duvido que você não descobriu sozinha. Eu vi no Twitter. Assim, eu vi, eu vi, eu olhei e eu falei: é isso mesmo! Mas é simples, gente. Olha aqui. É o símbolo. Aí você pula aqui, ó. Tem outro. Aqui tá escrito coringa. Tá vendo aqui, ó? Coringa. XX X, e a carinha. Tá vendo só? É. Pensei que era um olho. Nossa, vocês dizem ser tão fãs do coringa, tão fã da baguncinha e não associou esse olho a isso aqui, gente?